A minha chance de ganhar dinheiro com esse mercado é muito grande. Agora, se o preço está. Os caras estão disparando milhares de ordens de compra. E eu estou vendendo, eu estou operando contra o mercado. Sou um trader perdedor. Se os caras estão disparando, o preço está caindo, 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 eu estou comprando, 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 está caindo, estou comprando, caindo, comprando, eu estou sendo estopado, eu estou operando contra as tesourarias, contra os big players, contra o fluxo, contra o candle, contra tudo. Então, você é um perdedor nesse mercado. Então, o borracheiro, o que um borracheiro faz? O borracheiro remenda pneu, troca pneu, remenda pneu, vende pneu novo, cuida da manutenção do pneu, né? O que que o lixeiro faz? Carrega lixo. O que que o médico faz, né? Cirurgias, tal, etc. E o que que um trader faz? Interpreta o fluxo. Lê o contexto. Lê o contexto. Lê o contexto. Estourou esse cara. Pode ir lá, pegar lá em cima. Tá indo, tá indo. Estão disparando ordens. Aí o que que o amador faz? Compra aqui, ó. Você que ele estica. Né? Se eu quero comprar, eu tenho que comprar nas costas do preço. Ó, vou comprar contra esse cara aqui. Aqui é um vendedor. Vou comprar contra ele. Vou comprar contra ele. Ele tá mandando. Ele sentou o laço no preço aqui para baixo 50 vezes. Eu tô contra ele agora. Tô dizendo, não, ele vai subir aí, vai subir. Vou comprar. E vai subir. Eu comprei contra ele. Botei meu stop aqui nas costas do preço. Tô acreditando que esse vendedor aqui, que sentou o laço aqui 50 vezes para baixo, que ele não vai fazer mais isso. Ele vai desligar o algoritmo dele, vai raspar e vai pegar o 500. Então a nuvem serve, a gente compra na nuvem. Ó, o tanto de comprinha que deu na nuvem aqui, ó. Tá bem? Então eu comprei aqui agora contra o vendedor. Ó, o profit, aqui é o profit. Eu comprei contra o vendedor, né? O vendedor tá aqui, ó, sentando pau na venda. Eu comprei e é como se eu dissesse assim: que nada, essa tesouraria aqui, ó, esses bancos aqui, esses caras vão ser arrebentados, esse preço vai subir, vai rasgar. Por quê? Ah, porque a Tullit, para mim, a Tullit aqui é foda. Ela compra, ela sai quebrando esse mercado, a Toro, a Clea, a XP. Ou seja, eu tô apostando em big players que, na maioria das vezes, perde nesse mercado. A maioria das vezes perde nesse mercado. Né? Quem mais ganha? O BS, Ideal, Bradesco, etc. e tal. Então, às vezes, você perde. E Bovespa cai com Suzano. Tá caindo, né? Ó, tá. O índice está negativo, a sua variação percentual de 11%, está caindo, né? Ele tem espaço para. Quando eu falo assim, ó, tem espaço para subir, é porque tem espaço para ir buscar até as últimas escoras, só que aconteceu aqui agora algo terrível. Tiraram as escoras aqui, o cara botou uma grande escora, que é uma escora que ela é maior. Você pode até clicar com o botão direito na tela, vir em propriedades, se você quiser, e vir aqui, ó, quantidade, se você quiser, né? Aí está aqui, ó, 1.500, que é a maior score que a gente mede aqui. Bota aqui 2.500. Você vem aqui, ó, se quiser, né? Senão vai ficar muita coisa. Tô vermelho. Outra cor, né? Adicionar. Vai mostrar lá, ó. E mostrou, porque não tem 2.500 na tela. Deixa eu ver, tem? Não tem. Vou colocar 2.000. Não tem. Ninguém está locando 2.500 contratos. Tela, vamos ver se tem 2.000. Tem? Não tem também. A score é 1.500 mesmo. Para mostrar uma score em destaque. Não tem, mas deixa aí. Então, pastor, acho que você está perfeito. Tem um pouco de dificuldade na hora das viradas de mão. 6R. Não sou rápido. Treinar, né? Treinar também não era, não. Eu era um pastorzão velho de igreja que pregava que dinheiro era coisa do diabo. Você gasta de dinheiro? Então você gosta de Satanás. E hoje eu tô aqui, ó. Hoje eu tô aqui, em caixa eletrônico vivo. A mulher mandou toda hora, mandou uma fatura de cartão. E ela manda a lixeirinha. Aí quando eu abro aqui, tá meu lanchinho. E tá assim, ó, fatura de dois cartão, meu bem, te amo. Tá procurando carro pra comprar agora. Também não conseguia, não dava conta, não. Por isso que eu acredito no treinamento. Só que se você treinar, se você vir pra esse mercado treinar, nesse mercado, com dinheiro real, você vai sofrer muito, vai envolver sentimento. Vai envolver dor, vai envolver emoção, vai envolver muita coisa. Tudo que envolve dinheiro, envolve emoção, envolve sentimento. Aí você bloqueia o seu aprendizado, você se impede de aprender, porque eu garanto que você não está enxergando nada nessa tela, se você estiver operando em conta real e ainda tiver em estado de aprendizado, né?
Ó, tô comprando para a nuvem aqui, tô acreditando, né, que a nuvem é a nossa rastreadora de tendência, só que esses três últimos têm que ficar verdes, eles estão vermelhos. Ou seja, o fluxo vendedor aqui, ó, tem que ficar verde. Então, assim, qual é o problema de todos os traders, todos, do planeta Terra, todos, sem exceção, todos, é imediatista. É imediatista. Não é porque é fácil, não é porque tem aqui, cara, eu vou entrar ali, eu vou fazer uma operação, eu vou sacar meu dinheiro. Não é porque o ouro tá lá no Rio, né? Lembra dos garimpeiros, que é lá garimpar? Cara, o ouro tá todo aqui no córrego. É só a gente vir aqui com a peneira, peneirar, e nós vamos sacar esse dinheiro desse córrego aqui. Isso aqui é um córrego. Isso aqui é um córrego. Isso aqui é um rio. Isso aqui é um rio. Aqui são as pepitas de ouro. Mas não é porque tá aqui, fácil, simples, que a gente vai sair aqui, né? Sacando, pegando. Olha o vendedor aí, ó. Olha o vendedor aí sentando aço, dizendo, ó, daqui vocês não vão passar. Sentando aço, disparando ordem de venda, querendo reverter o preço aí, né? Então é questão de treinar, estudar, né? Praticar, acreditar, né? E não se frustrar. A frustração vem se você botar dinheiro em conta real, sem você dominar essa ferramenta, o Profit Pro. Ele é a melhor ferramenta de trade do mundo. Olha para o MetaTrader. Olha para outras ferramentas. Cara, o Profit ele é assim, é tridimensional. Ele é algo incrível. Incrível. Hoje qualquer pessoa programa um indicador no Profit. O Profit é a maior ferramenta do mundo, né? Então, você já parou assim para estudar essa ferramenta? Para falar assim, cara, eu vou aprender a mexer no Profit. Não. Não, pastor. Não, porque eu tenho um senhor para instalar os indicadores aqui para mim. Pois é, e você acredita do fundo do seu coração que você vai conseguir ganhar dinheiro sem saber mexer nessa ferramenta? Sem saber mexer na. Já que você entra no Uber, a LED 3 dando venda, tem algo? Ixi, Maria. Vamos ver aqui, Edner. Vale dando venda, vamos ver, vale, mais fácil. Vale, vamos ver no cantinho aqui. Cuidado com vale, viu? Venda de vale? É, deixa eu ver. Cuidado com venda de vale, deixa eu ver aqui. Cuidado, ela tem um espacinho para subir ainda até o 66, mas já segurou aqui nessa região. Ela já cruzou a nuvem, viu, Edna? Ela já cruzou a nuvem, já deu cifrão no fundo. Ela tem um espaçozinho, ela está na cara do fechamento. Ela tem um espaço para subir. Se tirar esse order block aqui, ela tem três parciais até a VWAP. Cuidado com o Vale. Tá rondando 0 a 0, viu, Edna? Eu não compraria Vale por agora, não. Se, a compra foi lá no fundo, viu? A compra de Vale. Cuidado. Vamos ver. É Arli 3? Vamos ver aqui. Ah, é vale, né? Você escreveu vale porque foi sem a letra. É vale. Cuidado com vale, viu? Cuidado, que ela tá vindo lá do fundo. Topo. Ela pode sim fazer um topo menor e vir buscar esse cara do 66. Cuidado. Olha a pressão compradora dela toda, viu? Cuidado com vale. Então, galera, o problema do trade, do mundo trader, na verdade. Do mundo trader, que é um mercado competitivo, é um mercado de alta volatilidade, é um mercado que ele realiza sonhos, como também destrói sonhos. É um mercado assim, pode ser algo assim extraordinário. O comprador aqui, vamos ver, querendo levar para cima, os players comprando. Vamos ver se ele encaixa uma comprinha aí. Scalp curtinho, viu, galera? Scalp curtinho, vamos ver. Apontar para baixo, tem que pular fora, virar a mão. Então, assim, eu não sabia mexer com Profit. Eu não sabia operar. Eu não sabia nada. Zero, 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 igual, né? Pior que todo mundo. Só que eu tinha o quê? Eu tinha banca. Banca de 5 mil, banca de 3 mil, banca de 10 mil, banca de 20 mil. Tinha bens para vender, chegar aqui, estourar. E essa é a pior coisa que pode acontecer com trade. O trade entrar nesse mercado com dinheiro. É a pior coisa, a pior coisa. Pior maldição. Por quê? Porque você vai quebrar para depois estudar e aprender. 90% dos traders, aqui, peguei a comprinha. Onde na minha vida, há 10, 12 anos atrás, eu ia pensar em pegar uma compra dessa?
Eu era um louco, eu era um louco. Eu não lia o preço, eu não lia o price action, eu não lia o fluxo, eu não lia nada. Tem aluno que eu gravo aula aqui, ó. Aula de 50 minutos, 1 hora de aula, demora mais umas 2 horas para editar. 2 horas, 3 horas para editar uma aula, que é o que gasta essas aulas. Eu saio daqui da sala 5h30, 6 horas, fico até 7h30, 8 horas, 9 horas editando aula. E o aluno manda mensagem: tem como gravar uma aula de 5 minutos, não, pastor? Uma aula mais resumida, de 5 minutos? Por quê? Porque é da natureza do brasileiro. É da natureza. O brasileiro não foi ensinado na escola a investir. Né? Não foi ensinado na escola a investir. O brasileiro, ele tem a casa dele, não tem nem reboco, mas ele tem um iPhone. Né? Então, assim, se o trader não tem dinheiro, 0 real, mas ele fala: eu vou ficar 1 ano, 6 meses no simulador consistente. Cara, eu vou fazer uma pergunta para vocês. Imagine se não tivesse o simulador para você treinar. Imagine se você não tivesse o simulador para você treinar. Imagine se você não tivesse. Olha, tem cara que ele chega aqui na stop curto: pastor, tô com 10 mil para operar. Você acha que eu devo operar como? Ah, eu falo: ah, cara, abre uma operação para me ver. Ele falou: como é que compra? Onde é que eu clico em comprar aqui? Cara, eu me estremeço todinho. Eu me estremeço todinho. Eu falei: mas você não sabe comprar? Não, eu já. Como é que compra? Como é que vende? Eu falei: não coloca esses 10 mil, não. Não coloca esses 10 mil, não. Coloca, não. Porque você vai perder, vai dizer que day trade é do diabo, vai dizer que eu sou o Satanás e você não vai querer mais operar. E você não vai querer mais operar. Eu conheço pessoas hoje que falam: pastor, eu tenho medo de operar. Eu me tremo na frente da tela. Eu abro a operação, eu fico aqui, ó. Eu fico, o coração acelera, eu me tremo todinho aqui na tela. Eu fico desesperado. Por quê? Não, porque eu sofri uma perca de 70 mil reais. Eu sofri uma perca aqui de 100 mil reais. Né? Mas como é que você operou esse dinheiro? Aí ele me explica como é que ele fez e tal. Eu falei: caramba, mas nessa operação que você fez e que você perdeu 20 mil, você não viu que isso aqui é a VWAP tá passando aqui? O que é VWAP? Eu: caramba! O que é VWAP? Né? Eu falo: olha, e outra coisa, quando você abriu essa operação aqui, ó, o mercado todinho tava caído, estrangeiros caíram. Estrangeiros? O que é que tem a ver estrangeiros? E você não viu aqui, ó, que XP, BR. Então, assim, o cara, zero conhecimento, zero experiência e com capital alavancadíssimo. E para quem não sabe, quando você entra com 10 mil reais na corretora, você deve estar operando quase 1 milhão, porque a corretora alavanca você. A corretora super alavanca você. Você está super alavancado. Quando você entra com um contrato, né? Ó, deixa eu ver aqui se mostra aqui, ó. Quando você entra aqui, ó, tá vendo aqui, ó, 25.600, aqui, ó, bem aqui, ó, 25.600, você tá super alavancado, você tá mega alavancado. Então, né? Ó, bateu lá, já quer voltar, choradeira pra cima. Galera, tá dentro de scalp. Quer pegar scalp? Não. Então nem opera, nem opera. Eu tô aqui para deixar a sala viva, para manter a sala. Enquanto outros professores de day trade de outras salas, o cara sai da sala, xinga, grita, né? Enfim, o cara abandona a sala, aquela coisa. Eu estou aqui para treinar, operar e ensinar. Eu convido você para a virada de chave. Deixa eu só atender meu irmão aqui, pessoal, só um minuto. Então, traders, o que eu percebo nesse mercado, vendido no índice, pastor, tá comprado, ia virar a mão à venda aqui. Só que ele tá fazendo escadinha de alta, né? Ele tá comprado aqui. Tá pegando 270 pontos. Tá dando scalp, de alta e de baixa. Não tô vendido ainda, não. Podia ter vendido aqui, né? Vamos parar, vamos ver. Porque ele tá dando velas ali laterais, altista. Se ele tirar, tá vendo 5 minutos aqui, Ed, não? Se ele tirar o cara do 329, raspar, vai pegar 400. Vamos ver? Então, galera, voltando aqui à nossa aula de mentoria, o que eu percebo, né, que é um mercado muito acessível, é um mercado muito acessível. Todo mundo hoje tem acesso ao day trade. É muito fácil, você aloca o capital, joga na corretora e opera. É como se você tivesse um carro de Fórmula 1 à sua disposição. Vendeu no 350? Vendeu bem, né?
Vamos ver. Ele tá numa escadinha de alta. Cuidado, viu, Edna? Cuidado. Estão comprando 5 mil contratos aí, viu, Edna? Vendeu 10 contratos em 350? Compraram, estão comprando 305 mil contratos aí. Cuidado, Edna. Cuidado. E a liquidez está nas suas costas, viu, Edna? A liquidez está nas suas costas. Vamos ver se o vendedor vai defender aqui, Edna, de novo. E jogar lá para baixo. Se o vendedor não fazer nada, ficar passivo, ele vai raspar esses lotes tudinho aqui. Cuidado, Edna. Cuidado. Então, eu estou comprado aqui por enquanto. Nesse cifrão aqui. Ó, o vendedor batendo. Ficou bonito aí agora. É, tem um algoritmo de venda aqui batendo aqui. Derrubando o preço. Segurando, tá batendo. Tô batendo. Solta uma parcial, joga o um médio para trás. Vamos ver aí. Né? Ó, deblock vendedor. Então, assim, para encerrar essa aula, ó, o vendedor bateu. Bateu, conseguiu bater. Vamos ver se o comprador vai apertar aqui em cima. Né? Tem alvos aqui para baixo e tem a liquidez compacta toda lá em cima. Então, o que eu quero dizer para vocês, o que falta no mundo trade é a formação. Ó, se você parar para ver, tem faculdade de tudo, mas não tem faculdade de day trade. Tem faculdade de tudo, mas não tem faculdade de day trade. Tem escola e curso técnico profissionalizante de tudo, mas não tem uma escola técnica de day trade, né? Então, a partir do momento que a pessoa instala o profit na casa dela e aloca capital lá, ela tá com um carro de Fórmula 1. Você tá com um carro de Fórmula 1 na rua, né? Então, tem que tomar cuidado, né? Eu tenho aí, se você olhar no canal do YouTube aqui, ó, tem mais de 400 aulas para assistir. Né? As pessoas não assistem, não assiste, né? Eu tenho um sonho de ensinar, eu tenho um sonho de abrir uma escola física de day trade, física de day trade, né? Porque eu queria abrir uma escola aqui, né? E passar um mês só ensinando os alunos a mexer no profit, para nunca mais ele precisar de ajuda de ninguém. Porque como que uma pessoa fala assim, eu vivo de day trade, quanto é que você faz? O sonho de todo trade, R$ 1.000 por dia. Ah, eu faço 20 mil por mês. E aí, como é que é? Não, quando tem que instalar o um indicador, eu não sei instalar, eu chamo o meu professor para instalar para mim. Então, assim, acaba sendo contraditório. É como se você fosse um pistoleiro, mas não sabe recarregar uma arma, né? Tem que vir ali alguém e recarregar a arma para você, que você não sabe manusear o remédio, é o revólver. Então, eu imploro para todos, assista as aulas aqui no canal do YouTube, nosso canal do YouTube aqui. Milhares de aulas, centenas de vídeos, milhares de vídeos, aulas de mentoria, né? Vale tá corrigindo? Como é que tá Vale ali? Vamos ver Vale? Edna tá doida para vender Vale? Edna Zita, doida para vender Vale? Bateu no suporte, cuidado, cuidado. Se tivesse vendido aqui, ó, quando você me perguntou, bateu nesse cara. Tá fazendo pullback de alta, viu? Back de alto, cuidado aí. Tá vendo essa escola aqui, ó? 50 mil contratos. 50, 60 mil contratos aqui, ó. Bateu, já mandado para cima. Tá fazendo topos e fundos ascendentes, Edna. Cuidado. Então, o que eu digo para todos vocês, ó, você vê aqui no canal do YouTube, ó, comprado aí, ó. Comprado aí. Olha a compra. 8 mil contratos. Eu queria, nos meus primeiros anos, né? Ó. Tudo isso aqui, ó, é mentoria. Mentoria gratuita. Quando isso aqui for tirado do YouTube, eu ficar só para a área de membros, não vai estar mais disponível, só para os membros. Tudo isso aqui, ó, scalp virada de mão, assiste essa mentoria, MACD, técnico contrato, gráfico de pontos, preço médio, suboperações, price action, gerenciamento de risco, tutorial, fluxo, leitura de fluxo, segredo do stop curto, tem coisa demais. Coisa demais. Coisa demais. Vendeu, vale? Vendeu no 6730? Ah, vendeu lá em cima, vendeu bem. É aquela de barriga cheia. Então, pastor, já instalei uma penca de indicadores no Profit. Então, assim, é o que eu insisto para todos, é entender que o mercado ele faz determinadas coisas todos os dias. Todos os dias o mercado repete, faz seu ciclo. Todos os dias o mercado faz praticamente as mesmas coisas. Eu tenho pregado aqui 11 horas. 11 horas. Voltando 11 horas aqui.
Vou botar aqui no nos 5 minutos. Fez um fundo lindo aqui, né? Olha esse horário aqui, ó. 1h30. Meio-dia. Aqui, ó. 11h40, 11h30. 11h30. Olha o que o mercado fez, ó. Olha o que o mercado fez. 11h30. A cada meia hora. Ó, 10h30. Olha o que o mercado fez. Eu tenho ensinado, tenho explicado isso aí. Mas o trader, ele quer ganhar dinheiro antes de se formar. Ele quer ganhar dinheiro antes de se especializar. Dando um topo menor aqui. Os caras estão querendo derrubar ali, deixando um pavio de negação. Mas já cruzou as nuvens. Vamos ver. Tem brigadinho o mercado aí. Pessoa perde mais de 2 horas assistindo série, mas não consegue passar tempo estudando. E outra coisa, tempo de tela, né? Tempo de tela. Ó, bateram no minuto. Bateram lá, vindo. Bem bolado, mercado bem bolado agora. Botar de 6R. Bem feio, né? Box ali, box. Mercado sem andar, né? Mercado sem andar. Então, os traders, no geral, não quer gastar tempo de tela. Não quer gastar tempo de tela. O que que a gente faz das 9 às 6 horas aqui? Tempo de tela. Ganhando experiência. Ganha experiência. Ganha experiência. Em qualquer profissão do mundo. Os veteranos que têm experiência estão muito à frente dos inexperientes. Então, eu convido a todos a vir estudar day trade, a vir treinar day trade, a se derramar mesmo. Tem pessoas que falam para mim, eu quero largar tudo para viver de day trade. Eu falo, e qual é o seu grau de compromisso? E qual é o seu... Porque quando alguém te diz assim, ó, você vai operar na beira da praia, você vai operar na beira da praia, seja sincero, você abriria o um notebook lá na beira da praia, com aquela ventania, com aquela poeira, gente tocando música ali. Você abriria a operação lá na beira da praia? Você operaria na beira da praia? Será que, né? Sei lá. Sei lá, né? Eu só sei de uma coisa. Que estudar isso aqui. Se derramar, se debruçar, o preço não ganha VWAP. Olha para VWAP aqui, ó. O preço não ganha VWAP. Será que vai ganhar agora? Será que agora vai explodir lá para cima, sair quebrando tudo lá para cima? Vamos ver. Tá bem parado, bem travado, né? Então, assim, eu vejo pessoas falando, eu vou desistir do day trade. Aí eu penso, poxa, mas será que pagou o preço mesmo? Será que foi... Ah, eu vou desistir porque eu já perdi muito. Não. Perdeu porque entrou sem saber o que estava fazendo. Quantas vezes eu estou comprado na sala aqui, pegando 300 pontos, 500 pontos, e alguém fala assim, eu estou vendido lá embaixo, estou levando stop de 500 pontos. Por que você não virou a mão? Não, porque eu achei que ele ia descer lá para baixo. Porque ele já subiu demais, porque não sei o quê. Então é muito raso. É muito raso. Né? Será que um cirurgião... Ó, George, será que um cirurgião faria uma cirurgia na beira da praia? Será que um cirurgião faria uma cirurgia na beira da praia? O que vocês acham? Será que um cirurgião faria uma cirurgia na beira da praia? Então, meu sonho, disse o coach trader, meu sonho é me sustentar com esse trabalho, né? Com day trade. Então, desça na presença de Deus, treina, treino, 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 treino. Porque uma hora você vai conseguir. Uma hora você vai conseguir. Quem já treinou artes marciais aqui? Quem já fez natação? Quem já fez algum esporte? Você já entrou naquele esporte fazendo? Já entrou lá fazendo gol? Você já entrou no jiu-jitsu lá, rolando com todo mundo no chão e finalizando graduado? Não. Estão tudo na vida. Tudo na vida. Tudo na vida. Tem um aprendizado? Quando você aprendeu a andar de bicicleta, seu pai não botou as rodinhas lá? Depois de um tempo tirou as rodinhas. E por que que a pessoa entra no day trade e ela já tem que colocar R$ 1.000 lá? R$ 1.000 lá. Areia e maré danificando o notebook. É assim. É tipo assim, o que pregam sobre o day trade, o que pregam, que nem eu vejo umas propagandas de day trade, o que pregam sobre o day trade
né? É que o cara não vai precisar fazer mais nada pelo resto da vida. O cara vai, né? Tipo assim, que não tem que estudar e nem trabalhar. Eu nunca vi alguém chamando assim, ó, olha, você vai ter que estudar day trade 10 horas por dia, e você vai ter que treinar de segunda a segunda, de domingo a domingo. Enquanto vão estar no churrasco, você vai estar treinando. Enquanto vão estar nas festas, você vai estar viajando pensando em gráfico. Você vai estar lá na rua, mas você vai estar olhando para as árvores e falar, essas árvores estão em tendência de queda. Essas árvores, você vai viver e sonhar day trade o dia inteiro. Você vai viajar, você vai ver as montanhas, você vai ver montanhas em tendência de alto, topo duplo. Você vai olhar para dois pinheiros e vai falar, caramba, o topo duplo ali. Você está nesse nível já? Você está nesse nível já? Pastor, estou nesse nível. Eu penso em day trade 24 horas por dia. Então, pode ter certeza, está no caminho certo. Está no caminho certo. Tá no caminho certo. Ó, eu participo de um grupo, tem um doutor lá, é um doutor. Todo dia ele posta bolada com 1 milhão e 300 milhões, 1 milhão e 300 mil, 1 milhão e 100 e poucos mil. Todo dia ele posta bolada lá, ele faz 1 milhão por dia. Todo dia ele posta 1 milhão, 1 milhão. 1 milhão e 200, 1 milhão e 300. Acho que o menor resultado que eu já vi ele postando foi 900 mil. Todo dia, todo dia, todo dia, todo dia. Cara, eu olho e falo, cara, que maravilhoso. Ele é um doutor. Ele é um doutor, acho que ele é médico, ele é alguma coisa aí. Ele é um doutor, todo mundo chama ele de doutor. Aí as pessoas já botam embaixo. Você vende mentoria? Você tem sala? Você que não sei o quê? Ele só responde: não, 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 não. Por quê? Porque todo mundo que está falando ali naquele momento não está olhando para ele, está olhando para aquele resultado. Está dizendo assim, cara, eu vou fazer esse resultado. Eu vou fazer esse resultado. Segurando, galera. Segurando. Vou encaixar uma venda aí. Já era para estar vendido. Vamos ver. Se não vir, pula fora. Se não vir, zero. Vira a mão, vira a mão, vira a mão. Vamos ver se os caras vão dar start aí. Vamos ver se vem mais. Não, pararam de vender. Pararam de vender. Não estão indo. 8 pontinhos de stop. Vamos ver se vem mais. Deu para zerar. Vira a mão, eu vou dar um zoom aqui que eu não tô enxergando nada. Igual o um amigo falou, pastor, dá um zoom, e o Renato. Aí o Renato tá seguindo. Vendido aí. Bora, pronto. Liquida minha ordem. Vendido aí, vou me esconder atrás desse candle. Falhou aqui, nos 5 minutos falhou e beleza. Então. Olha aí. Olha aí, olha o fora da Matrix, que benção. Então, eu convido vocês a mergulhar nisso aqui de cabeça, galera. Mergulhar nisso aqui de cabeça. E não se frustra, não. Mas você tem que fazer um desafio com você. Só vou entrar em conta real se eu fechar um mês positivo no simulador. Um mês positivo no simulador. Um mês positivo no simulador. 6 meses positivo no simulador. Um ano positivo no simulador. Ah, mas não sei o quê, não sei o quê. Então fica aí perdendo dinheiro. Fica aí perdendo dinheiro. E todo dia atrás de uma mentoria, todo dia atrás de uma coisa diferente, todo dia fazendo uma loucura diferente. Ô, Renato, também tô enxergando nada, Renato. Vou mandar fazer outro óculos aqui. Então, eu convido vocês a mergulhar nisso aqui, né? Porque uma coisa é você aprender a operar. Uma coisa é você saber para onde o preço vai. Outra coisa é você ter a técnica de operação. 12 mil contratos, eu antecipei essa desova de contrato aqui, ó. Quando BTG e Merlin Genial se posicionaram com 100 contratos no Shay, ninguém tá botando 100 contratos aqui, mas BTG colocou, ele denunciou ali a entrada dele. E quando a Genial, XP, Toro e Clear, que estão puxando o preço na parte da tarde, começaram a puxar o preço. Então eu já coloquei, antecipei ali e o fluxo todo vendedor. Então, ter essa leitura que você acabou de ver eu fazendo aqui, isso é tempo de tela. Eu posso explicar essa entrada 10 mil vezes para você. Se você não desenvolver essa entrada aí, você não vai fazer. Você vai congelar na hora você vai gelar. Uns 5 minutos, deu uma agulhada na nuvem, segurou, ancorou na média de 200 e tem essa leitura que eu estou fazendo aqui. Gente, eu sou um pastor. Eu sou um pastor, né? Eu sou um pastor. Vale descendo. Tá vendido na Vale, Edna? Eu sou um pastor. E me dedico, né, de domingo a domingo ao day trade. Eu não consigo ficar um dia sem ler o mercado, sem estar vendo o que está acontecendo lá fora, sem estar estudando. Ó, 4 dias de gain, disse o Marinho, ó.
Marinho. 4 dias de game na sala. Gratidão, até amanhã. Ó, Marinho assinou a sala tem 4 dias, né, Marinho? Ele tá no game. Porque ele já tem uma certa disciplina. Ele já tem uma certa discrição na hora de operar. Ele já tem um controle na hora de operar. Tem gente que entra na sala aqui e opera contra a sala. O que é operar contra a sala? Tem um dia que a gente pegou uma compra de 500 pontos, que explodindo, comprando, comprando, e gente vendendo, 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 vendendo. Vendendo, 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 vendendo. Então, eu não sou o dono da razão, nem o dono da verdade. Eu não sou o dono da razão, nem o dono da verdade. Ninguém que está aqui assistindo essa aula, nem no YouTube, nem no Zoom, em qualquer lugar, ninguém sabe para onde o mercado vai. Ninguém sabe para onde o mercado vai. Às vezes eu brinco aqui, ah, pastor, vai até 200, vai até 300. Ah, deixa eu ver aqui na minha bola de cristal. Às vezes eu falo brincando. Ninguém no mundo sabe para onde o mercado vai. Mas uma coisa é certa, tem um algoritmo comprador comprando aqui agora. Ele está comprando 3 mil contratos aqui agora. Ele está tentando levar para cima. Ele vai conseguir? Será que ele vai levar? Ele está dando uma agulhada ali na nuvem. Ele está segurando. Finalzinho da tarde, 4h44, vira a mão aqui. Não está dando nada, né? Está travado. Então, se ele dispara mais ordens aí, se disparar, beleza. Então, uma coisa nós temos que concordar. Todo mundo tem que concordar. Todo mundo tem que concordar. Não tem como ganhar dinheiro nesse mercado com stop grande. Não tem como ganhar dinheiro nesse mercado com stop longo. Não tem como. Por que que eu acredito nessa técnica aqui do stop curto alvo longo? Porque eu acredito que você vai melhorar com o tempo. Com o tempo. Já deu parcial ali, queria soltar parcial maior. Eu acredito que com o tempo, a sua tendência é ir melhorando. A sua tendência é ir melhorando. Então, se você acerta 50% das vezes, e erra 50% das vezes, mas acerta, quando você acerta grande, e quando você erra, você erra curtinho, né? Você vai ganhar. Vamos ver se vai ganhar o 300 de novo ou se vão se prender o 300 ali, ó. Se prender o 300, já era. Vê se compra, ó. Stop no 0 a 0, não perco mais. Com o tempo, né? Ó, a virada de mão, ó, o Miranda escrevendo ali, ó. A virada de mão está sendo fundamental. Não aceito mais prejuízo grande. Só do Miranda dizer que isso aqui, Marinho, que Miranda, Marinho. O Marinho tá dizendo assim, ó, antigamente, ó, eu deixava o preço rolar contra mim grande. O que que ele tá aprendendo aqui na sala do Zoom? Ele assinou a sala do Zoom, ó, no stop curto. Ele tá aprendendo que não pode operar contra o mercado, não pode segurar o preço contra o mercado. Não pode segurar, não pode, você não pode. Nós somos varejistas, nós não temos capital. Ah, eu tenho 1 milhão. Você não viu o trader que perdeu 60 milhões num dia, não? Quem viu o trader? Um outro perdeu 30. Um perdeu 30, outro perdeu 60 num dia. Num dia. Tem um trader famoso aí, que eu não vou falar o nome dele, ele é famoso, ele tem sala, ele tem YouTube aí. Ele perdeu o 3 milhões no copy trade dele. 3 milhões num dia. Num dia. 3 milhões. Acreditando em um fundo, mercado despencando. E caindo, ele comprando, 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 caindo, comprando, caindo. E ali a leitura dele, o indicador dele apontando que ia subir, despencou e caiu, quebrou 3 milhões. Quebrou o copy trade dele, dos alunos, tudo, todo mundo. Um copy trade de mais de uns 400 pessoas quebrou num dia. Todo mundo junto, né? Então, eu já coloquei uma coisa no meu coração. Não tem como eu ir contra o mercado. E a minha tendência, ó, tô explodindo venda aí. Tá bem parado, galera. Tem nada. Explodindo venda, 60 mil contratos de venda. Então, convido você a se debruçar isso aqui, estudar isso aqui, ou ir por tudo ou nada. Ir por tudo ou nada. Mas não bote dinheiro mais na corretora. Não coloque dinheiro. Esse encaixa uma compra aí. Ele não quer sair mais daqui, né? Tá preso aí, tá amarrado aí. Tá preso. BTG comprando ali, Goldman, sem força para ir. Vê se dispara aí. Se não disparar, se o cara disparar, compra de novo aqui, beleza. Senão, pulo fora. Vê se compra. Não conseguiu. Tá caro 300. Se ele ganhar 300 e tirar esse cara daqui, ó, ele vai raspar 400. Vamos ver se vai. O cara tá forte aqui, ó. Então, estudei sobre livre usual, escoras, retração, absorção. Cara, se tiver mais alguma coisa para estudar no day trade, mande que eu vou estudar. Vou estudar. Se tiver mais alguma coisa para estudar, mande que eu vou estudar. Vou absorver. Se for conteúdo antigo que foi maquiado, só mudar o nome, é perca de tempo. É perca de tempo. Se for conteúdo antigo, só mudar o nome agora para vender mais, é perca de tempo. Aluno já comprou curso, galera.
O aluno comprou um curso de uma tesouraria, 15 mil reais, 15 mil reais. Não entendeu nada. Falou, pastor, o senhor faz o curso para mim, para o senhor me ensinar? Fiz o curso todinho, aulas demoradas de 4 horas. O cara que dá aula tem a língua presa, fala demorado, até na velocidade 2, parece que está em câmera lenta. Fiz aquela tortura daquele curso, aprendi demais. Você vê que é o que a gente fala, o algoritmo aqui, e ensinei para ele. Fiz o curso todinho por ele e ensinei para ele, porque para ele foi uma perca de tempo. Né? Boa tarde, pastor. No volume financeiro, me explica essas colorações roxo e amarelo. Aqui embaixo? Aqui? Aqui não é o volume financeiro, não. Aqui é o livro visual. Livro visual. Fernando Rodrigues, é esse aqui que você tá falando? Quando você falou volume financeiro, eu já vim aqui para o fundo, que é esse aqui. Confirma se é o livro visual que você está querendo saber. Fernando Rodrigues. É esse aqui que eu estou passando o mouse. Esse aqui é o livro visual. E aqui embaixo é os indicadores de volume financeiro, volatilidade, etc. Fala se é esse aqui, ó, livro visual. SMC é conteúdo antigo, só mudar o nome. Vixe, Maria, você vai arrumar briga comigo de novo. Fui falar isso lá no grupo lá. Quase me jogaram na fogueira. Livro visual, você tem ele instalado aí, Fernando? Se não tiver, você clica aqui com o botão direito, clique livro visual, ele vai sumir. Vamos que estão batendo ali, vamos ver. Ah, galera, tá preso. Tá preso, não sobe nem desce. Deram uma pancada ali, vamos ver. Olha, 10 mil contratos. Au! Só tem o Michael Jackson dele aqui. Uhul! 10 mil contratos, não tem como você encontra isso. Olha que coisa linda, Fernando. Clica com o botão direito, livro visual. Ele aparece, tá vendo? Aí clica com. Você já tem ele instalado? Clica no botão direito, propriedades. Vai ficar igual o meu, se não tiver. Soltamos uma quantidade. Eu tirei isso aqui. Vamos ver. Aí você bota aqui, ó, maior igual. Aí bota aqui, ó, 1.000. Pinta de amarelo e dá um adicionar. Aí faz assim. Aí bota 1.500. Pinta de roxinho. Aqui e adicionar. Ele vai ficar desse jeito. Aí aqui ele vai mostrar as scores institucionais. Tem muita aula no YouTube sobre score institucional. Tinha um order block aqui, não quiseram liquidar e dispararam ordens de venda a mercado aqui. O mercado só move quando tem batida de mercado. Ele não move com ordens passivas. Então, automaticamente, tudo isso aqui são ordem passiva no mercado. Ordens passivas, ordens na pedra. Essas ordens não movem o mercado, só que o mercado se move em direção a essas ordens, em direção a essa liquidez, né? Então tem a liquidez aqui, ó, tá vendo? Liquidez e para cima. E botaram uma score aqui já, ó. Essa score, ela parece uma armadilha para chamar o preço. Ó lá, chamou o preço. Tá vendo que o cara tirou a score na hora? Tinha sido como ordem spoof. O cara tirou na hora. Essa aqui também é uma ordem spoof, ó. Olha lá ele colocando aqui agora. Ele tá chamando o preço, ele tá atraindo o preço, ó. Quando o preço chegar lá pertinho, ele vai tirar. Olha lá, ele tirou de novo, ó. Tá, olha ele colocando aqui de novo aqui agora. Olha lá, tirou. Tá vendo aqui? Ordem spoof. Né? Então essas ordens ficam atraindo o preço. O preço são atraídos até elas. Quando bate nela, se ela for uma ordem passiva, vai só liquidar. Se ele for um play, um defensor daquela região, ele vai. Olha lá ele colocando a ordem aqui, ó. O preço indo. Só que o Big Play já viu que é uma ordem spoof. Vê onde tá meu mouse ali, ó. Quer ver o cara tirar? Vê se o cara vai tirar. Olha lá, tirou. Tá vendo? Quem viu a ordem spoof? Quem viu aqui, ó? Olha lá ele colocando de novo. Ele fica chamando o preço. É armadilha. Eu estou com o mouse aqui, ó. O preço chega pertinho, ele tira. Ele só fica chamando isca, né? Isca, chamando o preço. Ordem spoof. Então esse livro visual mostra onde estão tá todas as intenções de negociação. Galera, batendo no order block já está dando essa compra. Já está dando essa compra. O mercado está bem travado. Até os order block está bem junto, né? A distância é só de 160 pontos. Olha ele chamando o preço aqui, ó. Ele conseguiu tanto. Ele colocou tantas vezes e tirou que ele atraiu o preço. Chamou o preço para ele. Tá vendo? Essas ordens aqui são intenção de negócio, onde o preço tende a ir atrás. Olha lá o preço indo atrás. Quer ver ele tirar? Eu tô com o mouse aqui, ó. Olha lá, tirou. Tá vendo que tirou? Volta o vídeo. E o preço que indo atrás dessas ordens. Quando o mercado entende que é uma ordem fake, que é um cara que não quer ser liquidado, né? Aí o mercado segue de novo o rumo dele. Mas já deixou a retração, tá vendo aqui nos 5 minutos? Bateu nessa score e subiu? Por quê? Porque esse cara começou a disparar a ordem de compra. E começou a reverter o preço. Vê se alguém vai mais bater nesse preço aí. Se bater, beleza, vai vir. Se não, vai subindo aí. Conseguiu entender um pouco? Mas tem muita aula lá de livro visual. Vê se eu solto o Michael Jackson nele aqui. Pegou? Mais uma parcial.
Você solta mais uma, pau, soltei parcial. Por que que você vendeu? Porque o cara botou tanta ordem spoof aqui, ordem fake, que o comprador desistiu de pegar e agora está indo conseguir o rumo dele, para onde ele estava indo. Vamos ver, o vendedor. E assim eu leio o preço, assim eu vou lendo o preço, vou estudando o preço, vou lendo o preço, vou lendo o mercado, não vou contra o mercado, não vou segurar stop contra o mercado. Stop tem que ser curto, tem que ser curto. E o alvo você vai carregar até onde ele ir, beleza? Deus abençoe a todos, salvar essa aula aqui, tá bom? Daqui a pouco vai estar lá no YouTube. Quem quiser vir para a sala do Zoom, está R$ 99 na promoção. Quem quiser vir para o operacional completo, a gente passa todos esses indicadores da tela, regra de floração, planilha quântica, tudo está vendo na tela por R$ 599, no Pix 10 vezes no cartão, grupo VIP, mentoria, ainda ganha um mês de sala. Tá bom? Vitalício, não tem mensalidade. Vem para o time, vem operar com a gente, vem aprender a ler o mercado. Bora para cima.